Comece o dia bem informado com a equipe de jornalismo da Verde Vale FM. No ar, Jornal Verde Vale. 6:37. Olá, muito bom dia para você. Quarta-feira, 24 de abril do ano de 2024. Estamos começando pela Verde Vale FM, uma emissora do Sistema Verde Vale de Comunicação. Mais uma edição do Jornal Verde Vale. Vamos então aos principais destaques desta quarta-feira. Jornal Verde Vale. Concurso unificado, o governo divulga novas regras com proibição para candidatos saírem com provas e coleta de digitais. Com 1.019 inscrições, FICA divulga 42 filmes selecionados para 2024. Operação prende suspeitos de assaltar fazenda em Goiás. Transporte fluvial de grãos cresce 782% no Brasil em 13 anos. Suspeitos de invadir o sistema do governo tentaram movimentar cerca de 9 milhões de reais de ministério. PEC do quinquênio, o impacto pode chegar a 82 bilhões de reais em 3 anos. Receita Federal abre consulta lote residual de restituição. Os detalhes destas e outras notícias você vai conferir a partir de agora, aqui no Jornal Verde Vale. A notícia em primeira mão. Jornal Verde Vale. Verde Vale. Jornal Verde Vale. Verde Vale. Notícias do Brasil. 6:38, uma ótima manhã de quarta-feira para todos vocês. Sejam bem-vindos e bem-vindas a mais uma edição do Jornal Verde Vale. Olha, o governo anunciou nesta terça-feira um conjunto de novas regras para a aplicação da prova do Concurso Nacional Unificado, chamado Enem dos Concursos. Para evitar fraudes, os candidatos não poderão sair com o caderno de provas e nem fazer anotações no cartão de confirmação. Em outra frente, digitais e exame grafológico para biometria serão coletados na sala de aplicação de provas. O total de 228 cidades vão receber a prova no dia 5 de maio. Foram 2.140.000 pessoas que foram confirmadas em todo o Brasil. E 57,3% são da faixa de renda até R$ 4.236, ou seja, 3 salários mínimos. No recorte por gênero, 56% são mulheres. O governo autorizou o uso da Força Nacional para o apoio no dia da prova do concurso público. A aplicação das provas será em aproximadamente 5.150 locais, como escolas e prédios públicos. A Secretaria Nacional de Segurança Pública do Ministério da Justiça ficou responsável pela coordenação dessa rede, que inclui a Polícia Federal, a Polícia Rodoviária Federal e a Agência Brasileira de Inteligência, ABIN. Invasores que conseguiram acessar um sistema financeiro do governo conseguiram transferir recursos que seriam usados para o pagamento da folha de servidores. Parte do dinheiro transferido foi bloqueado a tempo após a identificação da fraude. Os valores não foram informados. O caso foi revelado pelo jornal Folha de São Paulo nesta segunda-feira. Segundo a Polícia Federal, os invasores acessaram o sistema integrado de administração financeira responsável pelo pagamento do governo federal. O primeiro acesso foi feito no dia 5 de abril. À época, a Polícia Federal instaurou um inquérito para investigar o caso. Os outros dois acessos foram identificados nos dias seguintes. Fontes da Polícia Federal confirmaram que o acesso foi feito por meio da credencial de servidores. Há suspeita de fraude ou clonagem de chaves de acesso. Funcionários públicos responsáveis pelas credenciais serão ouvidos. No entanto, a polícia acredita que os servidores são vítimas e não estão envolvidos na fraude. Além disso, após a invasão, a Polícia Federal entrou em contato com o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, e com a equipe do Tesouro Nacional. Os agentes sugeriram medidas para evitar novos problemas, como a autenticação em 2 etapas. Em nota, o Ministério da Gestão e da Inovação informou que o episódio não configura falha de segurança, mas sim o uso indevido de credenciais obtidas de forma irregular.
6h41 agora. Ministro Gilmar Mendes do STF reabre discussão sobre o marco temporal. Quem traz os detalhes desta informação é Alan Barbosa. Semana em que representantes de 305 povos indígenas reúnem-se em Brasília para o 20º acampamento Terra Livre, o ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, tomou uma decisão que surpreendeu as comunidades. Suspendeu os processos que questionam a lei do marco temporal, aprovada pelo Congresso Nacional no ano passado, e também iniciou o processo de mediação e conciliação para buscar uma solução sobre o reconhecimento, demarcação, uso e gestão de terras indígenas. O STF já havia julgado inconstitucional a tese de que os povos indígenas só poderiam pedir a demarcação de terras comprovadamente ocupadas até a data da promulgação da Constituição de 1988, o chamado marco temporal. Coordenadora das organizações indígenas da Amazônia brasileira, Auricélia Arapiuns, chamou a decisão de cruel. Que são momentos tão difíceis que a gente está vivendo, quando a gente pensa que vai melhorar, vem um Gilmar Mendes da vida e faz uma decisão cruel a nós, povos indígenas, né? No momento que nós estamos ali acampados, em luta, e é isso que a gente faz e é isso que a gente vai continuar fazendo. Lutando pelos nossos direitos e lutando pela demarcação dos nossos territórios, lutando pela proteção e salvando o mundo. Além da luta contra o marco temporal, o acampamento Terra Livre vai discutir a implementação da Política Nacional de Gestão Ambiental e Territorial de Terras Indígenas, PNEGAT. Tramita no Congresso Nacional projeto de lei para que a norma deixe de ser apenas um decreto, que, segundo as comunidades, deixa a política vulnerável. Representante da Federação dos Povos Indígenas do Pará, Ronaldo Amanayé, reforça que os povos indígenas têm muito a ensinar aos demais brasileiros. Para ensinar como devemos viver de fato como seres humanos, como devemos de fato respeitar a biodiversidade dos nossos diversos biomas que temos no Brasil. Mas para nós não adianta nada, só a política está criada. Nós precisamos que essa política seja executada, como por exemplo no meu estado, o plano de bioeconomia, o plano de recuperação de vegetação nativa e tantos outros. A 20ª edição do acampamento Terra Livre acontece até a próxima sexta-feira. A plenária de encerramento tem como tema os 524 anos de resistência dos povos indígenas. Agência Rádio Web, produção e reportagem, Alan Barbosa. Jornal Verde Vale. Notícias de Goiás. 6h44 agora. E o Festival Internacional de Cinema Ambiental, o FICA, revelou os filmes que irão competir na 25ª edição do evento. Das 1.019 inscrições vindas de 77 países, 42 produções foram escolhidas por um comitê de seleção especializado para a competição nas quatro categorias do festival, que acontece entre os dias 11 e 16 de junho na cidade de Goiás. As quatro categorias competitivas para 2024 serão a Mostra Washington Novaes, Mostra de Cinema Indígena e Povos Tradicionais, Mostra do Cinema Goiano e Mostra Becos da Minha Terra. Essa última dedicada especificamente a produtores audiovisuais da cidade de Goiás. Os prêmios variam de 5 a 35 mil reais, além de troféus e menções honrosas. E uma operação da Polícia Civil deflagrada na manhã de ontem, terça-feira, prendeu dois suspeitos de assaltarem uma fazenda em Campo Limpo de Goiás, a 60 quilômetros de Goiânia. De acordo com as investigações, os ladrões renderam os funcionários, fizeram ameaças com armas de fogo e roubaram joias, celulares e um carro. O crime aconteceu no mês de março. A Operação Gold Shine, Corrente Dourada, investiga uma associação criminosa de roubo a fazendas em Goiás. As prisões foram cumpridas em Anápolis por meio da Delegacia Estadual de Repressão a Crimes Rurais, com o apoio da Delegacia da Polícia de Nerópolis. De acordo com as investigações, ao invadir a fazenda, a todo o momento os assaltantes chamavam pelo nome o proprietário que não estavam no local. Conforme a Polícia Civil, os ladrões buscavam joias, principalmente correntes e pulseiras de ouro do dono. 6h46, e o Hospital do Governo do Estado, que tem projeto familiar, planejamento familiar, aliás, à disposição das mulheres. Vamos saber dessa boa notícia com Pedro Henrique Rabelo. Ruth está prestes a ganhar o seu terceiro filho.
Ela não sabia que no Hospital Estadual da Mulher já tem à disposição o projeto de planejamento familiar. Ela é estudante de enfermagem e sabe o quanto esse tipo de orientação para as mulheres é fundamental, independente da classe social. Traz uma segurança para a família, tanto econômica, né, tanto psicológica. Porque o planejamento familiar acaba afetando as crianças. Quando não tem esse planejamento familiar, quem acaba sendo prejudicado são as próprias crianças. A orientação familiar é permitir à mulher escolher quando e quantos filhos ela quer ter, buscando dar qualidade para a gravidez. A paciente chegando aqui no ambulatório, a gente orienta toda essa questão dos métodos anticoncepcionais, né? Se ela quer um reversível ou não, se ela realmente quer fazer laqueadura para não ter mais filhos, e orienta toda essa questão de um processo multidisciplinar. Ela passa pelo psicólogo, passa pelo assistente social e passa por nós médicos para conseguir um melhor apoio em relação a essa quantidade de filhos que quer ter. As mulheres que podem participar desse novo projeto são todas aquelas que estão no período fértil, entre a primeira menstruação até a menopausa. Mas a forma correta não é vindo num hospital estadual. A mulher deve buscar uma unidade de saúde da sua cidade ou do seu bairro, ou então procurar a Secretaria de Saúde da sua cidade. A gente faz a colocação do DIU de cobre, que pode ser colocado em qualquer idade, certo? E a questão da laqueadura são as pacientes, pela nova lei de 2022, as pacientes maiores de 21 anos ou aquelas que já têm dois filhos vivos podem estar dando entrada para fazer esse processo da laqueadura. A Ruth está entre essas mulheres. Ela quer fazer a laqueadura, mas agora não será possível, pois o Natanael chegará antes de 60 dias. Até falo para as mulheres aí que estão aí na terceira ou estão planejando ter uma terceira gestação, que o Hospital da Mulher tem toda uma orientação hoje, né, em relação a esse planejamento familiar, e tem todo um acompanhamento. Eu não sabia antes, se eu soubesse eu tinha feito todo esse planejamento, mas estou aqui para fazer o planejamento após 60 dias o pós-parto, né? Pedro Henrique Rabelo, da Agência Brasil Central. Jornal Verde Vale. Esportes. 6:49, jogando com um time modificado. O Cruzeiro perdeu chances no primeiro tempo, principalmente com Rafael Elias. Jogou mal no segundo e não conseguiu sair do 0-0 com o Union La Carreira pela terceira rodada do Grupo B da Conmebol Sul-Americana. O duelo foi realizado na noite desta terça-feira na cidade de Concepción, no Chile. Com o resultado, o Cruzeiro segue sem vencer na competição internacional, com 3 empates em 3 rodadas. Dessa forma, o time segue na terceira colocação do Grupo B, com 3 pontos, um a menos que o La Carreira e Universidade Católica de Quito. O time equatoriano ainda joga na rodada e pode abrir distância na liderança. Vale lembrar que apenas o primeiro colocado vai às oitavas de final e o segundo colocado avança à repescagem das oitavas. E o Grêmio estreou na Libertadores. Após 2 derrotas nas primeiras rodadas, o tricolor venceu o Estudiantes por 1-0 na noite desta terça-feira em La Plata, pela terceira rodada do Grupo C. Natan Fernandes marcou o gol da vitória no Estádio Uno aos 29 do segundo tempo. Antes, o time gaúcho havia ficado com um jogador a menos pela expulsão de Vila Sante. Com a vitória, o Grêmio somou os primeiros 3 pontos do Grupo C da Libertadores. O Estudiantes fica com 4, mas perdeu a liderança para o Huachupito com a mesma pontuação. Os chilenos jogam contra o The Strongest nesta quinta-feira no Chile. O Grêmio agora encara o Bahia às 21 horas no sábado na Arena Fonte Nova pelo Brasileirão. O Estudiantes vai enfrentar o Boca Juniors na próxima terça-feira pela semifinal da Copa da Liga Argentina. Já na Libertadores, o tricolor gaúcho encara o Huachupeato no dia 8 de maio no Chile, enquanto que o Estudiantes vai a La Paz para encarar o The Strongest no dia 9. Jornal Verde Vale. Agronegócios. O transporte de grãos por rios no Brasil registrou um aumento de 782% ao longo dos últimos 13 anos,
Conforme dados do Anuário Agrologístico 2024, divulgado pela Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab. Segundo o estudo, o volume de soja e milho transportado por rios passou de 3,4 milhões de toneladas em 2010 para 30 milhões de toneladas no último ano. Em 2010, o transporte fluvial representava apenas 8% do total, enquanto que em 2022 e 2023, essa participação subiu para 23% e 19%, respectivamente. A Lei dos Portos de 2013 teve um papel crucial nesse crescimento, impulsionando investimentos e pedidos por novas instalações portuárias. De acordo com a Infra Sociedade Anônima, os pedidos para a atual autorização de instalações portuárias privadas, após a promulgação da lei, saltaram de 3 em 2013 para 75 em 2014. Já a partir de 2015, essas solicitações por ano aumentaram em cerca de 4 vezes se comparadas com o período anterior à nova legislação. Atualmente, o país conta com 253 terminais de uso privado e 247 terminais públicos. Apesar do crescimento expressivo, o modal hidroviário ainda enfrenta desafios para alcançar o seu pleno potencial. Segundo Tomé Gutz, é preciso investir na melhoria das vias navegáveis e na construção de terminais de transbordo para impulsionar a intermodalidade pelo país. A notícia em primeira mão. Jornal Verde Vale. Jornal Verde Vale. Verde Vale. Notícias do Brasil. 7:08, já de volta com o Jornal Verde Vale desta quarta-feira. Olha, a Comissão de Constituição e Justiça da Câmara Federal pode votar nesta quarta-feira um projeto de lei que autoriza os estados e o Distrito Federal a legislarem sobre a posse e o porte de armas de fogo em caso de defesa pessoal, práticas desportivas e de controle de espécies exóticas invasoras. O texto chegou a entrar na pauta do colegiado na terça-feira passada, mas a votação foi adiada por um pedido de vista. Segundo deputados governistas, o prazo para as vistas só se encerra nesta quarta-feira, já que o regimento exige 2 sessões no plenário da casa e uma última na quinta-feira, quando não houve sessão. O projeto, contudo, já consta como 3º item da sessão da CCJ desta quarta-feira, marcado para as 14:30. De autoria do presidente da CCJ, deputada Caroline Ditone, do PL de Santa Catarina, a proposta foi aprovada no fim do ano passado na Comissão de Segurança Pública. E o governo fecha texto que regulamenta a reforma tributária. Vamos conferir os detalhes desta reforma com Yuri Hudson. O governo federal fechou os detalhes dos projetos que vão regulamentar a reforma tributária. Após a aprovação da PEC, que muda o sistema tributário, é preciso ter a regulamentação de como isso vai acontecer. O tema é polêmico e atrai o holofote de muitos setores que querem ser beneficiados com a melhor tributação possível. Segundo o ministro, a regulamentação será dividida em 2 projetos. Fernando Haddad diz que os textos estão bem adiantados e tem uma boa expectativa quanto à análise deles pelo Congresso. Voltamos todos para cá para voltar a trabalhar no texto. A Casa Civil, conforme eu disse, já está recebendo há muitos dias aquilo que já está pacificado com os estados e municípios e com a própria Casa Civil. Durante um café da manhã com jornalistas, que a agência Rádio Web participou no Palácio do Planalto nesta terça-feira, o presidente Lula comentou a regulamentação da proposta. O chefe do Executivo não quis detalhar o que ficou decidido. Ontem, nós fechamos a proposta final daquilo que vai para a regulamentação da reforma tributária. Foi muita coisa que nós discutimos ontem. Então, nós vamos levar uma proposta que está de acordo com o governo. Obviamente que nós sabemos que quando chegar na Câmara, ela pode ser, sabe, mudada. O texto final deve passar pelo crivo da Casa Civil nesta quarta-feira. Haddad decidirá com Lula se haverá uma cerimônia de entrega do texto ao Congresso. Agência Rádio Web de Brasília, Yuri Hudson.
Jornal Verde Vale. Notícias de Goiás. 7:11 agora. E o grupo liderado pelos presidentes da Assembleia Legislativa de Goiás, Bruno Peixoto, e da Câmara de Goiânia, Romário Policarpo, passou a registrar divergências internas sobre o rumo a ser tomado na eleição da Prefeitura da capital. PRD, PSB e Agir passam a adotar preferências diferentes por apoio a pré-candidaturas ao passo. Além disso, o Avante negou que tenha qualquer participação nas conversas do bloco, apesar de ter sido constantemente citado por Peixoto. O próprio presidente da Alegua admite que há posicionamentos contrários no bloco sobre o caminho para a eleição de prefeito de Goiânia. Segundo ele, a preferência do PSB pelo apoio à deputada federal Adriana Corsi, enquanto que o PRD mantém maior proximidade com o senador Vanderlan Cardoso. E o Agir defende composição com o presidente da Federação das Indústrias de Goiás, Sandro Mabel. O governador Ronaldo Caiado enviou à Assembleia Legislativa dois projetos de lei que concedem 4,62% de data base aos servidores estaduais e o mesmo percentual de reajuste referente ao piso dos professores. As propostas têm, respectivamente, impactos anuais de 319,8 milhões e 188,5 milhões para este ano. Para 2025, as previsões são de 479,7 milhões e 197,3 milhões. No caso da reposição anual, com aplicação prevista a partir de 1º de maio, o índice proposto pela administração estadual é o maior do que os 3,71% previstos em março. O projeto da data base também reajusta o limite de remuneração mensal dos servidores que podem receber o auxílio alimentação. O valor passou de R$ 5.500 para R$ 6.100. O vice-governador Daniel Vilela assinou ordens de serviço para o início das obras da construção do Distrito Agroindustrial de Aparecida de Goiânia, Norberto Teixeira. A solenidade aconteceu nesta última segunda-feira. As obras de infraestrutura englobam os sistemas de abastecimento de água e de esgotamento sanitário, drenagem pluvial e pavimentação. Além disso, está em fase de licitação a implementação da rede elétrica e iluminação pública. 7:14 agora. Corpo de Bombeiros Militar de Goiás agora conta com o Comando Especial de Salvamentos. Vamos saber dessa boa notícia com Andressa Calassi. A criação do novo comando foi autorizada pelo governador do estado de Goiás, Ronaldo Caiado. Agora, o Corpo de Bombeiros Militar do estado conta com o COI, Comando de Operações Especiais, que será responsável pela gestão e coordenação da tropa especializada em salvamento. Ficará responsável pela condução dos batalhões que prestam um serviço especializado. E será um grande ganho para a nossa sociedade, uma vez que nós teremos mais investimento, mais atenção para esses batalhões que prestam um serviço especializado de maneira geral. Hoje, no Corpo de Bombeiro, existem os seguintes batalhões especializados. O BOPAR, Batalhão de Operações, Proteção Ambiental e Resposta a Desastres. O BSE, Salvamento em Emergência. E a Companhia Ambiental de Operações com Produtos Químicos, o COPP. O COI vai contar também com uma força-tarefa regional para atender ocorrências fora do estado. Essa iniciativa tem como objetivo fortalecer ainda mais a atuação do Corpo de Bombeiros em território nacional. Nós temos o mergulho de resgate, busca com cães, salvamentos diversos, atendimentos a desastres, exemplo Brumadinho, que nós temos militares especialistas que atuaram em Brumadinho, em outros desastres, internos como internacionais também. O COI está em fase de estruturação, mas o treinamento e aperfeiçoamento da tropa já estão alinhados. Diariamente, as unidades treinam técnicas de salvamentos aquático, desastres e até nas alturas. Andressa Calassi, Agência Brasil Central. Jornal Verde Vale. Esportes. 7:16, o que parecia ser uma vitória tranquila do Atlético Mineiro, teve contornos de drama na reta final. Na noite desta terça-feira, na Arena MRV, o Galo derrotou o Peñarol por 3-2 pela terceira rodada do Grupo G da Taça Comebol Libertadores. Gustavo Scarpa duas vezes e Paulinho colocaram 3-0 no placar para o time alvinegro.
O time uruguaio, que parecia entregue, marcou com Max Oliveira e Silveira e ainda acertou uma bola na trave, assustando os donos da casa. Com a vitória, o Atlético manteve o aproveitamento de 100%, dando um passo importante rumo às oitavas de final da competição. Com esse resultado, o Atlético chegou a 9 pontos na liderança do Grupo G da Libertadores. O Rosário aparece em segundo lugar com 4 pontos. O Peñarol segue com 3 e ocupa a terceira colocação. E o Cuiabá ficou no empate em 1-1 com o Deportivo Garcilaso em jogo válido pela terceira rodada do Grupo G da Sul-Americana. A partida foi disputada no estádio Garcilaso de La Vega, em Cusco, no Peru, a 3.400 metros acima do nível do mar. O Dourado ficou com um jogador a mais logo aos 7 minutos do segundo tempo. Salazar foi expulso após pisão em Alisson. Com o empate, o Cuiabá segue na liderança do Grupo G, mas pode ser ultrapassado ao término da rodada. O Lanús encara o Metropolitanos nesta quinta-feira. Se a equipe argentina vencer, assume a ponta da tabela. O Cuiabá volta a campo no sábado, quando estreia dentro de casa no Brasileirão. Lanterna da Série A, o Dourado recebe o Atlético Mineiro às 17h30, horário de Mato Grosso, na Arena Pantanal. O Deportivo Garcilaso encara Los Chancas no domingo, pela 13ª rodada do Campeonato Peruano. E ainda falando de Sul-Americana, nada deu certo para o Corinthians na Argentina nesta terça-feira. Em uma partida com um gol sofrido logo no início e a expulsão na segunda etapa, o Timão sofreu a sua primeira derrota nessa edição da competição. 1-0 para o Argentino Júnior no estádio Diego Armando Maradona. O técnico Antônio Oliveira mudou a equipe. Apenas 2 titulares do jogo contra o Bragantino iniciaram a partida, mas sofreu com a baixa produção ofensiva e também com o cartão vermelho recebido por Raul Gustavo no segundo tempo. Em má fase, o Timão agora soma 4 pontos sem marcar um gol. Foram 3 derrotas e um empate na sequência. A derrota fora de casa fez o Corinthians perder a liderança para o Argentino Júnior, que agora soma 6 pontos com 4 contra 4 dos alvinegros. Apenas o líder de cada chave avança diretamente para as oitavas de final. Na próxima rodada da competição, o Corinthians vai até o Paraguai para enfrentar o Nacional no dia 7 de maio, mesma data do confronto entre Racing e Argentino Júnior no Uruguai. Pelo Brasileirão, o Timão volta a campo no domingo, quando recebe o Fluminense às 16 horas na Neoquímica Arena. Jornal Verde Vale. Agronegócios. A colheita da safra brasileira de soja 23-24 atingia até o dia 21 de abril 86,8% da área plantada no país. Foi o que informou a Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab, em levantamento semanal de progresso de safra. Há atraso de 2,2 pontos percentuais em relação a igual período do ano passado e um avanço de 3,6 pontos percentuais em uma semana. Entre os estados que estão retirando a oleaginosa do campo, apenas São Paulo concluiu os trabalhos. Em seguida vem Mato Grosso com 99,5% dos trabalhos concluídos, seguido por Mato Grosso do Sul com 99% da área colhida. O Rio Grande do Sul, último a iniciar a colheita, conta com 47% da área colhida, avanço de 9 pontos percentuais em relação à semana anterior. Já a colheita da primeira safra do milho alcançou no país 56,7%, um avanço de 3,8 pontos percentuais na semana e um atraso de 2,9 pontos percentuais entre as temporadas. São Paulo também já concluiu a sua colheita do cereal. O Paraná, em seguida, aparece com 96% da área colhida, seguido por Santa Catarina, também com 90%, o Rio Grande do Sul com 82% e o Bahia e a Bahia colheu 32,8% da área de milho de verão. Goiás conta com apenas 6% da área trabalhada. Jornal Verde Vale. Verde Vale. Notícias do Brasil. 7h20. Os criminosos que invadiram o sistema responsável pelos pagamentos do governo federal, chamado CIAF, tentaram movimentar 9 milhões do Ministério da Gestão e Inovação em Serviços Públicos, isso de acordo com a Polícia Federal. Parte desses recursos foi bloqueado. Os ataques teriam acontecido há 2 semanas e direcionados à área de autenticação do Sistema Integrado de Administração Financeira da Secretaria do Tesouro do Ministério da Fazenda. A pasta chefiada por Fernanda Haddad identificou um ataque ransomware à rede interna e medidas de contenção foram imediatamente aplicadas. O ransomware
é um tipo de software malicioso utilizado por cibercriminosos para infectar um computador ou uma rede, bloqueando o acesso ao sistema e criptografando os dados. Os efeitos da ação criminosa estão sendo avaliados pelos especialistas do governo. Programa Pé de Meia deve incluir mais de 1.200.000 estudantes. Vamos conferir os detalhes com Voltaire Santos. O presidente Lula anunciou nesta semana a ampliação do programa Pé de Meia, que oferece incentivo financeiro para jovens de baixa renda ficarem matriculados e concluírem o ensino médio. Cerca de 1 milhão de estudantes devem ser incluídos para receber os valores que podem chegar a R$ 9.200 nos 3 anos do ensino médio. Inicialmente, o Pé de Meia priorizou jovens beneficiários do programa Bolsa Família e já alcançou mais de 2 milhões de estudantes. Agora, integrantes de famílias inscritas no Cadastro Único para Programas Sociais, o CadÚnico, também serão atendidos. Está incluído um aumento de pessoas no programa Pé de Meia. Quando nós anunciamos o Pé de Meia, a linha de corte era o cadastro do Bolsa Família. E ficou de fora o cadastro do CAD. Então nós agora resolvemos aumentar e colocar a linha de corte no cadastro do CAD e vai entrar, parece que mais 1.200.000 meninos e meninas no Pé de Meia. O orçamento inicial do programa era de 7 bilhões anuais. De acordo com o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, mais 3 bilhões serão investidos anualmente para contemplar a ampliação. A ampliação foi incluída na medida provisória que cria o programa Acredita, assinado nesta semana pelo presidente Lula, e que trata da facilitação do crédito e renegociação de dívidas de pequenos negócios. A política do Pé de Meia prevê o pagamento de incentivos anuais de R$ 3.000 por beneficiário, chegando até R$ 9.000 nos 3 anos do ensino médio, com adicional de R$ 200 pela participação no Ensino Nacional do Ensino Médio, o Enem, na última série. Por meio do incentivo à permanência escolar, o governo federal quer reduzir a desigualdade social entre os jovens do ensino médio, além de promover mais inclusão social pela educação, estimulando a mobilidade social. De Brasília, Voltaire Santos. Jornal Verde Vale. 7:24, último intervalo do Jornal Verde Vale desta quarta-feira. No próximo bloco, o PEC do quinquênio, impacto pode chegar a R$ 82 bilhões em 3 anos. Receita Federal abre consulta lote residual de restituição. E ainda, claro, espaço para as nossas notícias locais com ele, J. Pereira. Não saia daí, a gente volta já, trazendo tudo em detalhes para você. Jornal Verde Vale. Jornal Verde Vale. Verde Vale. Notícias do Brasil. 7:35, já de volta com o último bloco do Jornal Verde Vale desta quarta-feira. Olha, aliados do presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, já reconhecem que a PEC do quinquênio de autoria dele não tem condições de ser aprovada em sua versão atual, com todas as categorias incluídas pelo senador relator Eduardo Gomes, do PL do Tocantins. O texto original turbinava o salário de juízes e promotores com base no tempo de serviço e previa adicionais de até 35% por fora do teto do funcionalismo público, hoje em R$ 44.000. A cada 5 anos, o quinquênio, os pagamentos seriam reajustados em 5%. Eduardo Gomes, no entanto, estendeu o benefício previsto na PEC para ministros de tribunais de contas, defensores públicos, servidores da Advocacia Geral da União e até delegados da Polícia Federal. Com isso, o impacto total em apenas 3 anos, de 2024 a 2026, poderia chegar a quase R$ 82 bilhões, mais do que o dobro dos 32,6 bilhões de impacto do texto original de Pacheco. O cálculo foi feito pela Consultoria de Orçamento, Fiscalização e Controle do Senado. Segundo o órgão, pela Lei de Responsabilidade Fiscal, o Congresso teria que apontar fontes de recursos para pagar essas parcelas. E a Receita Federal abriu nesta terça-feira a consulta ao lote residual de restituição do Imposto de Renda Pessoa Física de abril.
De acordo com o governo, o crédito bancário para 353.348 contribuintes será realizado no dia 30 deste mês no valor total de R$ 457.737.780. Para saber se a restituição está disponível, o contribuinte deve acessar a página da Receita na internet, clicar em Meu Imposto de Renda e em seguida consultar a restituição. Se o contribuinte identificar alguma pendência na declaração, é possível realizar a retificação. A consulta também pode ser feita por meio do aplicativo da Receita para tablets e smartphones. Enem, pedidos de isenção de taxa podem ser feitos até esta sexta-feira. Fiquem atentos aos detalhes e também às datas limites. Quem traz esse alerta é Voltaire Santos. Termina nesta sexta-feira, 26 de abril, o prazo para pedir a isenção de pagamento da taxa de inscrição para a realização do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. Os pedidos devem ser feitos pela página do participante em enem.inep.gov.br/participante com login único do gov.br. Tem direito a fazer o Enem de graça os alunos matriculados no terceiro ano do ensino médio em 2024 em escola pública e quem fez todo o ensino médio em escola pública ou como bolsista integral em escola privada. Também podem ser beneficiados participantes do programa PEDMEIA do Ministério da Educação e alunos de famílias de baixa renda com registro no CadÚnico. O ministro da Educação, Camilo Santana, ressalta a importância dos alunos realizarem a inscrição e fazerem a prova. E nós estamos numa política importante de construindo com as redes estaduais para a gente garantir que o aluno se inscreva no Enem, faça a prova do Enem, até porque é lei que 50% das vagas das universidades federais são para alunos oriundos de escola pública brasileira e que o Enem é a porta de entrada para a universidade. Portanto, nós estamos dando um esforço, inclusive no PEDMEIA, que foi aprovado pelos senhores, senhoras senadoras também, ter um estímulo para o Enem. O estudante que teve isenção no Enem em 2023, mas não compareceu aos dois dias do exame e quer participar da edição de 2024 gratuitamente, precisa justificar a ausência. O prazo para justificativa também encerra em 26 de abril. De Brasília, Voltaire Santos. Jornal Verde Vale. Notícias de Goiás. 7:39. E o prefeito de Tumbiara, Johnny Araújo, foi condenado a 2 anos e 10 dias de prisão, além de 8 anos de inelegibilidade em decorrência da lei da ficha limpa. A decisão é do Tribunal Regional Federal da Primeira Região nesta última segunda-feira. O regime inicial é aberto. João Marcos, advogado do prefeito, pediu que fossem mantidos os direitos políticos do gestor, mas foi indeferido. O prefeito foi condenado, pois teria firmado o contrato de financiamento custeado pelo BNDES e aplicado de forma diferente do previsto em acordo. A defesa de Dione afirmou que a condenação não implica em suspensão dos direitos políticos e que o prefeito vai disputar a reeleição. A John Deere, empresa global de tecnologia que fornece software e equipamentos para os setores agrícola, construção e florestal, anunciou nesta segunda-feira investimentos da ordem de R$ 700 milhões em sua fábrica de Catalão, onde serão produzidos pulverizadores e colhedoras de cana. Com a expansão da unidade, serão adicionados mais 20 mil metros quadrados aos 69 mil metros quadrados da planta atual. Em contrapartida, o governador Ronaldo Caiado anunciou obras de infraestrutura no Distrito Minero Industrial de Catalão e cooperação intersetorial para o suporte à companhia. A parceria foi formalizada através de assinatura de protocolo de intenções. O grande polo de saúde de Goiânia, que já se tornou referência nacional em várias especialidades, ganhará mais um grande empreendimento do setor, o que deve fazer a capital se tornar referência nacional em oncologia. A Oncoclínicas e a Cedro Participações vão investir R$ 500 milhões na construção do Cancer Center Oncoclínicas, um pioneiro complexo de saúde com 34 mil metros quadrados só de área de saúde, que abrigará um hospital oncológico de alta complexidade e um avançado centro clínico e além de um mall. A previsão é que o complexo, que será construído numa área de 76 mil metros quadrados no Parque Santa Cruz, região sudoeste da capital, comece a funcionar em 2026.
7:41 agora. Estado convoca professores aprovados em concurso público. Vamos conferir a matéria com Marcelo Tavares. O governo de Goiás convocou mais 316 candidatos aprovados em concurso público para professor P3 da Secretaria de Estado da Educação. É a segunda convocação realizada no ano de 2024, totalizando 631 novos professores convocados para trabalharem na rede estadual. A posse será de forma virtual, via sistema eletrônico de informações, com o objetivo de garantir celeridade ao processo. O pré-cadastro dos profissionais no SEI deverá ser feito até o dia 24 de abril por meio do e-mail posse@goiás.gov.br. Já a posse deve ocorrer a partir do dia 4 de junho, seguida de curso de formação. Os convocados fazem parte da lista de 5.050 aprovados para o cargo de professor nível 3 em concurso realizado pela Secretaria de Educação em 2022. Desde 2023, foram nomeados 1.893 docentes. De Goiânia, Marcelo Tavares para a agência Cora de Notícias.